Salve, tabuleiros! Tudo beleza? Leandro Gabriel na área. Mais um videozão daqueles diferenciados do jeito que a gente gosta. Esse aqui, ó, Corolla Cross, versão XRE com motorzão 2.0, que rende até 177 cavalos. E vai começar o vídeo por baixo desse SUV. Será que ele é só mais um? Ou ele veio para somar na linha Toyota? Então vem comigo, vamos conhecer o Corolla Cross por baixo. Claro, né? Se você gosta de vídeo diferenciado, já se inscreve aí no nosso canal, porque, velho, vira e mexe, tem vídeo novo por aqui. E o que importa é que é diferenciado. Bora subir na vida do Corolão. Bom. Velho, enquanto sobe aqui, eu vou falando algumas coisas bacanas, né? Eu rodei mais de 2.600 km com esse caramba. Essa é a versão top do Flex. Mas se colocar as 5 versões que ele tem no total, ela acaba ficando intermediária. Mas já vem com rodas 18 polegadas, já vem bem completaço, tração apenas dianteira, mas já vem um câmbiozão CVT. Como eu falei, né? O motorzão 2.0 rende aí 177 cavalos. Ó, oh, vou confessar, meu, antes de começar o por baixo aqui, é um carro surpreendente, viu? Ele tem todo o seu valor, por isso que eu até usei o termo, né? Será que ele é só mais um SUV, meu? Eu acho que não, tá? Pelo que eu andei, ele promete muito, entrega demais, e não é à toa que pelo menos aqui em Campo Grande a fila de espera desse caranga aqui, ó. Ó. Olha aí, ó. Tá vendo? A gente vai percebendo que afrouxou a placa, velho. Eu não tinha visto até então, pra você ver o tanto que a acústica do carro é bom. Eu ainda não tinha ouvido esse barulhinho. Ah, agora, resolvido. Oh, a fila de espera desse carango aqui em Campo Grande está passando os 3 meses, velho. E outro detalhe muito interessante é o valor. Falar de preço desse carro no mercado do jeito que está é muito difícil. Mas então, eu entrei no site, o preço aí é aproximadamente 164 mil reais. Mas se você entrar no mercado, sites especializados e tudo mais, ele pode ultrapassar os 175 mil. Então, velho, nem arrisco, sabe? Dependendo da sua região, ele vai estar um pouco mais caro. Dependendo, vai estar até um pouco mais barato. Mas, ó, a aerodinâmica ele tem bastante. Não é à toa que ele é muito econômico, viu? Eu acho interessante que a Toyota, ela mantém a tradição. Mas, ao mesmo tempo que você guia o carro, sabendo que ele é uma versão intermediária, ele não falta nada, velho. Ele já vem bem completo. Inclusive, a iluminação dele dianteira é full LED. Então, é muito bacana. Clareia muito bem, eu viajei à noite, peguei chuva na estrada, vou erguer mais um pouquinho aqui, senão eu vou bater meus cornos no, no monobloco aqui. Só mais um tiquinho. E aí eu já vou começar ali por trás já, porque eu já gostei do eixão rígido dele aqui na traseira. Uma coisa que não me apeteceu muito foi esse abafadorzão, ó. Ele é muito exposto, sabe? Beleza. Ah, faz toda a coisa ecológica do carro, né? O politicamente correto. Só que ele fica muito exposto, quando a gente olha ele no chão, a gente vê demais ele. Talvez colocar o engate aqui vai dar uma escondidinha e fica mais bonitinho. Mas a impressão é que tá faltando um pedaço no para-choque de acabamento. Mas, olha, posição dessa mola, velho, que engraçado. Ele não tá nem suspenso, porque ele tá com as 4 patinhas no chão. Mas olha a posição dessa mola, velho. Legal, freio a disco na traseira, chão rígido, o tanque centralizado, que é o que mostra a estabilidade desse carro. É muito legal. O acabamento aqui deixa a desejar, né? Vamos lá, olha. Tudo bem vedadinho, bacana, mas pelo amor de Deus, né? Podia ser pelo menos um selante na cor da lata, né? Tá doido. Tem o alumínio, proteção, os encanamentos aqui tudo rígido. É, fica pra dentro do chassizinho aqui, né, da viga. Ó, bem fixo. É, coisa de japonês, né? Tudo no seu devido lugar, velho. Bonito demais. Vale dizer que a mecânica em si, o powertrain, vamos por aqui, é o do Corolla, mas a suspensão é reforçada, meu, pra aguentar o tranco, viu? Muito legal o monobloco. Tomei uma pingada aqui da saída do ar-condicionado. Ó. Ei, coisa limpinha, bonitinha, zero, é outro departamento, né, meu amigo? Mas um bom terminal de direção, uma boa mocinética, uma bilhetona. Eu tenho reparado que os SUVs, tanto faz ser compacto ou não, eles estão vindo com uma bilheta, né? Uma senhora bilheta. E outra coisa que eu reparei, que eu havia comentado aqui, ó,
a aerodinâmica desse carro, meu, que mostra a economia. Interessante, né? Reforçado, bonito, arão 18, rebatimento automático. Vamos fazer o seguinte, eu vou baixar esse carro e vou falar toda essa teoria para vocês. É, traseirona bonita, né, velho? Esse carro aqui onde eu passava, a galera ficava olhando, é novidade, né, querendo ou não. Ó, o que eu falei pra vocês do abafador traseiro é aqui, ó, quando você olha nessa posição, ele fica ali muito exposto. Mas isso é fácil de corrigir, né? Câmerazinha de ré, sensor de estacionamento. Esses apliques em plástico aqui na cor preta dá uma agressividade no visual, né, meu? Por dentro é o corolão, fio. Não tem muito o que falar, não. Ah, o banco não é elétrico, tá? Como eu já disse, né? Entre as versões, ela é a intermediária. Tem o valor aí na casa dos 170 mil reais. Os vidros one touch. Tranca, destranca, trava o vidro, rebate o retrovisor. Já tem a opção aqui, ó. Ixi, ficou escuro, né, meu? Vamos tirar ele daqui. Partidinha no botão, chave presencial, ar-condicionado digital. É um Corolla, velho. Não tem, é um Corolla Cross, né? Painelzão, tudo aqui, os comandos em si no volante, é tudo muito igual do sedanzão. Acendimento automático dos faróis, aletas no volante. Só baixar o volume aqui já. Aletas no volante, né, pra simular. Por mais que é um câmbio CVT, ele simula as 10 velocidades. Uma coisa que é interessante é a qualidade da câmera de ré, que não é das melhores, tá? Eu tô falando assim, ela é direcional, né? Só que por estar num ambiente um pouco mais escurinho, não é das melhores qualidades, não. É aquela mantendo a tradição, né? A Toyota sabe muito bem manter a tradição, coloca um pouco do básico, um pouco do que precisa. Inclusive, esse interior escurecido é um charme à parte, eu gosto bastante. Vamos deixar ele aqui na posição para falar a teoria. Tamanho do porta-mala, abrir o capô, ver o que tem de acabamento, câmera zona de ré direcional, beleza. Eu acho legal assim, né, que por ser essa versão XRE, ele não tem o ACC, né, que é o piloto automático adaptativo, não tem o assistente de faixa, mas vou confessar, ele é muito tudo no seu lugar, muito justo. Então bora falar mais um pouquinho, né? Vale dizer que ele tem vários airbags, aqui ó, ele tem aqui, ele tem no banco, ele tem frontal, então realmente um carro tudo no seu devido lugar. O volante é escamoteável, tá? Pra cima, pra baixo e também de profundidade, com certeza. Outro detalhe, né? Tem a regulagem do farol aqui de altura, são detalhes interessantes. Útil, uma entrada USB aqui, aqui tem mais uma 12 volts no porta-objeto. Ali atrás eu vou mostrar. Tem também saída de ar, que eu posso comandar aqui pela frente. Então se a galera não estiver merecendo ar-condicionado, eu, ó, dou o delete aqui, fio. Fica todo mundo passando calor. Vamos falar agora por fora dessa belezura. Uma coisa muito interessante que me chamou a atenção é o freio de pé, velho. Isso aqui é como se fosse o freio de mão, porém é de pé. Abertura do capô normal, aqui é a abertura do tanque. Então, bora ali pra fora, falar mais um pouquinho. Eu já falei que são rodas 18 polegadas, com pneu usada, fechar a porta daquele jeitão. Vamos ver aqui, ó, pneu usada 225, 50, 18, tá? Já vou começar pela traseira, que é interessante, porta-malas 440 litros, é um bom espaço. Ele pesa aí cerca de 1.405 quilos, tem 1,82 de largura, 1,62 de altura. Quando eu falo altura, eu tô falando do teto aqui até o chão, tá? Até a pontinha do pneu ali. Disco ventilado com ABS, entre-eixo de 2,64. Um bom entre-eixo, tá? Mas eu já vou aproveitar que eu tô aqui e vou falar o seguinte. Como eu viajei em 4 pessoas, tá? 3 adultos e uma criança na cadeirinha. Vocês podem reparar que inclusive tá meio sujinho por aqui. Na posição confortável para quem foi aqui na frente com a cadeirinha, não cabe a mochila aqui, velho. Teve que colocar esse banco um pouco mais pra frente. Se comparar com os concorrentes, um exemplo, uma HRV da vida, é mais espaçoso. Ah, falei que ia mostrar a traseira, né, fio? E ó, eu falo e compro. Tem saídinhas USB ali, tá? Tem duas. Saída de ar-condicionado, também posso estar bloqueando por aqui caso fique gelado. Aqui tem um porta-tablet. Revista para os mais antigos também, porta-folheto. Enfim, mas eu já abri o capôzão, ó, tem seta no retrovisor, rebatimento automático quando tranca. O capô, velho, eu achei interessante o seguinte, o conjunto aqui, a acústica é muito boa do carro, mas talvez se viesse com acabamento no capô,
o carro ia ser mais silencioso, tá? Eu digo isso por conta do câmbiozão CVT. Aí, ó. Na hora que fecha, faz esse barulho de lata. E eu falo isso também por conta do câmbio CVT, que tende a gritar mais. Se tivesse esse acabamento, talvez a gente ouvia um pouco menos lá de dentro. Na hora que acelera a rotação aí acima de 3.500 giros, escuta bastante o ronco desse motor. Ó, vamos continuar? Comprimento, né? Ficou fartado o comprimento aqui, gente. 4,46 m. Bom demais, né? Aqui na média, falou que na cidade era para estar fazendo 7 com 1 litro de etanol. Eu peguei ele com etanol. O etanol, teoricamente, é para fazer 7 com 1 litro na cidade. Na estrada, para fazer 9. Já na gasolina, faz 13 na estrada e 11 na cidade. Interessante que vai ter outro vídeo aqui no nosso canal e você também vai estar vendo na playlist exclusiva desse carango aqui. Eu viajei 1.000 km no etanol e depois mais 1.300 na gasolina. Então, realmente, eu fui no etanol e voltei na gasolina, somando mais de 2.600 km. É isso, né? Tá bom, senão o vídeo vai ficar muito comprido. Passeia pelo nosso canal, conhece mais do Corolla Cross. Tchau!